Não, é lá. Caramba! Esse deve ser o que aquele moço andava nem lembra? Não, é, o outro era preto e branco. Fica aí, mãe. Parece? Não, você gosta. Deixa a mãe. Gosta se o pequenininho estiver deitado. Vira você? É. Só segurar assim? É. Tira sua bolsa. Dá. Aqui, eu perto dessa preta aqui, ó. Senta, encosta nela. Pode agachar. É vídeo, mãe. Pode agachar. Seu tamanho, né, inteiro? Tá. Vou levantar. Só ficar perto dele ali, ó. Cuidado, que vai ter a cabeça alta. E eu vou cair deitado aqui. Alô! Não, não quero falar não.
Mas pra lá, perto dele. Aí eu tô em cima dele. Não, não vira esse mundo. Tá bom. Isso aqui. Bom? Aí, me dá minha bolsa. Eu sei que perto. Ei, você. DJ. Dá aí as coisas. Tá bom? Ei, lasqueira, hein? Não? Tem show pra ele, você quer? É um show? É um show? Não, eu sei. Você tá fumando. Ficou nas cobrinhas aí, não foi? Ficou. Ô mãe, eu vou naquele ali, tá? Aí eu volto. Aquele ali, ó. Sim. Em frente. Tá. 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 Tá barulho, hein? Ei, Jair. Jair, te vi ontem. Eu te vi ontem. Vi. Aí eu aqui. Fui lá e vi. Ai, a exposição, né? Mas depois você vai lá na frente do palco. Você dá um time.